Bordeaux, centro da cidade, clássico, que menos tem automóvel. Os sistemas de transporte coletivo, de diversas formas, ou individual, vamos dizer assim, opções ao automóvel. Vai vendo pela cidade, acima de tudo a bicicleta, e eventualmente uma motocicleta. E o turista aqui se sente no paraíso. É realmente uma cidade muito bonita.